E é, e Nessa videoaula eu vim repassar para vocês um pouco sobre o protocolo IPv6. Né? Nas aulas anteriores eu citei um pouco sobre o que é o protocolo IP, falei um pouco sobre o que é IPv4, falei um pouco ali por cima sobre IPv6, né? também sobre mascaramentos, além de classes de interessamentos IPv4. Tá bom? Agora chegou o tom sonhado IPv6, né? que a gente fala. Bom, como se tem antes, tá? IPv6 é uma. É, o nome dele é Internet Protocol version 6. Né? Six, né? Que é nada mais é que o Internet Protocol versão 6. Protocolo da Internet versão 6. IPv6 é a abreviação é, desse nome. beleza? Ele é a versão mais recente do protocolo da internet, que identifica é, dispositivos na internet para que possam ser localizados. Como o IPv4, identificador do que nem o IPv4, né? Só que ele é mais atual, uma versão mais atual. O protocolo IPv6 utiliza oito grupos de quatro dígitos hexadecimais separados por dois pontos. O endereçamento anterior IPv4 é baseado em quatro conjuntos de nomes de números, perdão, de um a três dígitos para você ver o tanto que evoluiu essa nova versão do IPv6, né? Bom, o IPv6 ele surgiu surgiu por conta da crescente demanda por conectividade. Como você tem antes o IPv4, ele começou a ficar muito escasso, né? O IPv4 começou a ficar uma versão é, legada. Com isso surgiu o IPv6, versão nova, com mais IPs, mais segurança, mais desenvolvida, né? Então, com o IPv6, os blocos de endereçamentos passam de 32 bits que é o IPv4 para 128 bits, né? E a quantidade de endereçamentos é possível e chega a 341 decilhões. Como o IPv4 era 4 bilhões, o IPv6 virou a ser 341 decilhões. Para vocês verem a diferença, cara. Olha o tanto que aumentou o IPv6 agora. A gente pode falar que o IPv6 é praticamente infinita, né? Mas pontuando que anos atrás o IPv4 também é dado como Infinito e acabou. Percebemos que acabou muito rápido, né? Bom, mas IPv4, IPv6, por ter 340 decilhões de peso dentro da rede dele, é por ele abranger mais 128 bits, né? Quatro vezes mais que o IPv4. É pode-se dar que ele é um, é um protocolo que vai suprir por muito tempo, muitos anos, a internet. Vamos lá, endereçamento IPv6. O IPv6 é de 128 bits. O 4 do IP4, como eu tem antes, e inclui prefixos de redes e sufixos de host. No entanto, não existe classe de endereçamentos como acontece no IPv4, que possui a classe A, classe B e classe C. Assim, a fronteira do prefixo e do sufixo pode ser em qualquer posição de endereçamento. Ipv6 não tem IPv. IP público, IP privado, não tem classe A, classe B, classe C, IPv6 é IPv6, ele é público e ponto. Não tem nada de classe, não tem nada disso, tá? Tradicionalmente IPv6 são normalmente escritos como oito grupos de quatro dígitos hexadecimais. Tá? Esse aqui é um, um exemplo, tá? Para você ver a diferença entre IPv4 que possui quatro Quatro campos que podem ser preenchidos separados por ponto. Olha o tanto de campo que tem o PV6, cara! É muita coisa. Ele possui quatro dígitos. Tá? Cada, cada, cada campozinho desse é, suporta quatro dígitos, pode ser números ou letras. Tá? Ele suporta do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí A, B, C, D, E, F. Tá? Então ele tem essa jogadinha ali que é diferente. Do protocolo IPv4 Beleza? Dessa forma ele suporta mais, ele abrange mais tá? Então por isso que é utilizado dessa seguinte maneira Para facilitar a escrita Pode-se abreviar alguns zeros à esquerda E sequência de zeros, tá? Por exemplo, o IPv6, como mostrei, ele é muito grande tá? Se caso vocês utilizarem Um bloco IPv6 que que ele possui alguns quadrados, né, alguns campos que, de quatro dígitos que possui esses campos como zero, você consegue abreviar isso, tá? Aqui um exemplo que utilizou do do PVCs que é o 2001 0DB8 85A3 03FA 0000 0000 0000 7344. Abreviando os zeros à esquerda e sequências de zeros, temos o seguinte resultado: 2001 DB8 85A3 3FA 2.2.7344. Ele basicamente cortou os campos que possui 0000. Se você prestar bem atenção. E também, se nesses campos de quatro dígitos, o primeiro deles for um zero, é possível abreviar também. Não precisa ser, por exemplo, ali no 0DB8. Pode ser só DB8. Não tem problema. Ali ele precisa ter 4 quatro campos. Se você, você vê um endereçamento IPv6 que precisa ter quatro campos com três, pô, aí já tem uma coisa, já tem um zerinho ali na frente, né, para poder pegar esses quatro números, beleza? Bom, tipo de endereçamentos IPv6. É, no IPv6 ele existe tipos especiais de endereçamentos, sendo unicast, Cada endereçamento corresponde a uma interface dispositivo. Multicast. Cada endereçamento co corresponde a múltiplas interfaces. É enviado uma cópia para cada interface. AnyCache corresponde a múltiplas interfaces que partilham um prefixo comum. Um catagrama é enviado para um, um dos dispositivos, por exemplo, mais próximo. Aqui nessa questão a gente pega já a questão de roteadores e suítes, cara. Já é aquela aulinha lá, aula 2, que a gente fala um pouco sobre roteadores e suítes, tá? É, bom, especificando, um roteador possui algumas interfaces. Roteador, suíte, sempre vai ter uma interface de rede que você conecta ali um cabo de rede, conecta uma fibra, por aí vai indo. E para essa interface funcionar na internet, ter a sua conexão e a sua funcionalidade dentro da internet, você precisa configurar um IP nela. Tá? Então, aqui nesse slide, se cai dentro disso. tá? Quando ele cita uma interface, ele fala de uma interface de um roteador, por exemplo. Tá? Uma interface de um switch, switch que trabalha como L3, tem a diferença entre L2, camada de MAC, e camada 3, que é a camada de IP. Quando a gente fala de IP, funciona a camada 3. Aqui, quando eu falo de uma interface, a gente fala de um roteador porque um roteador ele funciona apenas na camada 3. Beleza? Quando eu cito uma interface, eu falo que é uma interfacezinha de um roteador. Tá? Então, aqui eu falo um pouco sobre os tipos especiais de endereçamentos. Uh, agora, o tipo de endereçamentos. Beleza? Uh, diferente do IPv4, no IPv6 não existe endereçamento de broadcast. Igual a gente viu lá no IPv4 que um IP é alocado para Broadcast e o mascaramento, tá? Uh, bom, ele não tem isso, e ele é responsável por direcionar um pacote para todos os nós de um mesmo domínio. Por exemplo, você utiliza um barra, um barra 64, tá? De um endereçamento IPv6. O IPv6, ele não vai até o barra 32, que nem o IPv4, porque o IPv4 ele é 32 bits, só vai até o barra 32. O IPv6, ele é 128 bits, tá? então ele vai de, por exemplo, de 1 barra 8, 1 barra 56, 1 barra 48, até o barra 128. Por quê? Porque ele tem 128 bits no seu cabeçalho, tá? Uh, então, ele não tem um broadcast, cara, porque, por exemplo, eu vou configurar ali numa interface, é, em um roteador, em um equipamento meu notebook o endereçamento pv6 barra 64 ele não deu um endereçamento específico para broadcast, ele envia um broadcast para todos os ips que tá nesse barra 24 esse barra 64 se ele tem lá um se ele tem que nem um barra 48 que tem 18 quintilhões de ips um barra 48 possui 18 quintilhões de ips tá uh... Ele vai mandar é, um broadcast para esses 18 quintilhões de IPs, cara. Seguindo essa ideia, ele não precisa de um IP específico para broadcast, porque ele já vai fazer isso para todos os IPs que tem dentro de um barra é, dentro de um bloco de IPv6. Tá? Com IPv6, todas as redes locais devem ter prefixo barra 64. Isso é necessário para o funcionamento da autoconfiguração de outras funcionalidades. Você não é viável, você Configurar uma rede local. Uma rede local que eu falo, um usuário final. Eu sou um usuário final. Eu contrato serviço do meu provedor de internet. Ele não vai me entregar um barra /32 que no PVC não vai entregar um IP. Ele vai me entregar um barra /64. Beleza? Ele não entrega é, endereçamentos menores e nem maiores que o barra /64. Para o funcionamento, para a adequação, ele precisa ter o seu barra /64. Uh, usuários de qualquer tipo de tipo se, se, receberão de seus provedores redes para 48, ou seja, terão a seu dispor uma quantidade suficiente de IPs para configurar por, aproximadamente 65 mil redes, cada uma com endereço de 18 quintilhões. Isso aqui é a questão é: você é alocado para você, né? Para o seu usuário final, um barra 64. E você pode utilizar dentro da sua rede local um barra 48. Eu estou aqui em casa, recebo um barra 64. Eu posso utilizar para minha rede local, aqui dentro da minha residência, um barra 48. Dentro de um barra 48, ele é alocado para mim, tá? É mais ou menos nessa pegada. Uh, é preciso notar, no entanto, que alguns provedores cogitam entregar aos seus usuários domésticos redes com tamanho barra 56. Term Permitindo sua divisão em apenas 256 redes barra, 50, barra 64. O padrão, o essencial é o barra 48, que tem que ser entregue a você. Só que tem alguns provedores que não levam isso a sério, né? Que você sabe como, sabe como a pessoa é. Eles entregam barra 56. Por quê? Barra 56 tem menos IPs. Ele não precisa utilizar tantos IPs como barra 48. Com isso, sobra mais IPs e PVCs 6 para ele. Entendeu mais ou menos? Sobra mais, posso alocar mais, ganho mais. Entendeu? Uh, e esse é o fim da minha apresentação, tá? O, a minha apresentação em questão lá. A... Bom, e esse é o meu fim, pessoal. minha apresentação sobre endereçamento IPv6. É isso a minha aula de hoje envolvendo IPv6. Aula bem rápida, bem rápida e bem é, seguida. O IPv6 ele tem muitas. Per... Como eu falei, um protocolo novo, uma versão nova, pô, ele abrange quatro vezes mais que o IPv4. Consecutivamente, ele tem muito mais coisas é, para serem discutidas, como o um mascaramento de um bloco IPv6. Só que para mim, adentrar é, nessa questão de endereçamentos Do bloco IPv6, cara, é algo muito complicado, vai pegar muito tempo e eu não consigo colocar tudo isso dentro de uma aula, beleza? É muita coisa. E essa aula, se eu colocar assim nisso ia ficar uma hora só de aula. Se um, barra, se, se um mascaramento de um IPv4 demorou 30 minutos, imagina de um IPv6, que é quatro vezes mais. Então é isso, pessoal. É, pretendo criar mais aulas para vocês, tá? Referente a esse tema. Pegando em base ali mascaramento, falando um pouco sobre DNS, nateamento, que é uma peculiaridade do IPv4 que o pessoal utiliza ali para poder pra poder ter mais utilizar os seus IPs privados e NATear para saída e navegação em IPv6. Bom, tem mu muito mais pontos para serem apresentados a vocês. Então se vocês gostarem e quiserem mais, deixem no comentário aí que eu vou estar tá lendo. Fechou? Valeu, pessoal.